Morri! Como é que você morreu? Mano, eu acho que eu travei. Eu acho que eu travei, na moral, porque tipo. Tru-tru. Entendi nada. Caraca, mortezinha estranha. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire, ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Bateu a vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Vamos lá, que eu não quero perder muito tempo aqui não, porque eu tenho que ir atrás de mais bicho. É do zero, sim. Não, mas o Shark não tem nem 3 anos. Eu jogo há 20, esse Shark tem 3 anos. Fusão de convergência. Sanguíneo Libero Axie mais Cobra Sword 0. Sanguíneo Libero Axie 1. E aí? Fusão de convergência. Sanguíneo Libero Axie mais Cobra Sword 1. Sanguíneo Libero Axie 2. Isso aqui é muito mais barato do que fazer transferências. Pra fazer armas, tá? Então, aprendam esta dica, povo. Você vai upar arma Biscoop desse jeito. Faz os materiais e joga pra dentro com fusão de convergência. Tá muito mais barato pra fazer. A few moments later. Fusão de convergência. Sanguíneo Libero Axie 2 mais Cobra Sword 2. Ah, é 170, vai sobrar 20kk. Menos mal. Sanguíneo Libero Axie 3. E aí o 4 e 5 ficam pro futuro. Eu vou até Rainbow e ele. Eu não tenho dinheiro pra fazer o 4 e 5 agora. Se eu não me engano, o 4 é 500kk e o 5 é 875. Que merda, morri, mano. Apertei aqui, ó. Ai, que merda, mano. Los 20 primeros solo, joder, solo. Coño, los 20 primeros sí, a solo, a los que dan poción, cabrón. Level, va, niño, let's go. Let's go, let's go. Paso de la foto, tío. Paso de la foto. 1550, chicos. Espectacular. Hemos llegado al, digamos, al Goat que me puse este año. Próxima box, vocês sorriam pra foto. Passa perfume. Sorri pra foto aí, viu, Mau Mau? Passa perfume. Bata um sorriso aí na cara. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. Aê, me ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently.
Mais novidades? No RTC, a gente colocou o sistema de follow. Agora é só você apertar shift e botão direito, você já dá follow no cara que você quer dar follow. Por exemplo, você tá caçando com um brother seu assim, você só vem botão shift e botão direito nele, você dá follow nele. Tá ligado? Assim. E também pra abrir BP, de vez você vir contra o botão direito ou open Windows, você só vem apertar shift e botão direito na BP que ela vai abrir. Tá ligado? E em relação ao que vai entrar depois de amanhã, vai entrar no SS de hoje, vai entrar uma pequena mudança no mapa do Ferumbras, nesse corredor gigante aqui. E aqui é a entrada do boss, rapaziada. Último andar do DP de Tais, tá? Último andar do DP de Tais. Vocês vão vir aqui pra direita, clicar no saco. Vão sair nessa casa aqui, vão descer pela chaminé. Desce o andar, entra no teleporte. Entrou no teleporte, cai na sala da alavanca. Você mais 8 amiguinhos. Puxa a alavanca, tá dentro da sala do boss. Aqui é o Santa Rubina. Aí, tomar cuidado, né? Que o boss, ele tem umas magias meio traiçoeiras. Ele tem explosão de queijo, tem a cusparada de queijo. Tem uma chain de morte, ó, explosão de queijo. O teleporte dele, ele sumou nos Cursed Snowman. E ele tem as mecânicas dele de se congelar. Quando ele se congela, ele fica com essa sprite aqui. Essa aqui que eu tô. Aí, se ele se congelar aqui onde eu tô, você tem que dar 50k de dano nele pra descongelar ele. Senão ele cura a vida dele. Se ele vier aqui na direita, vocês têm que dar use nesse meat, pegar a carne e jogar nele. E se ele congelar aqui no sul esquerda, você vai ter que pegar um peixe e jogar o peixe em cima dele. Não precisa de fishing rod. Você só vem aqui e vai clicar na rede de pesca e ele vai te entregar os peixes, entendeu? E não adianta trazer peixe ou trazer a carne, qualquer coisa que não funciona. Tem que ser esse próprio daqui da sala, entendeu? A few moments later. Qual o loot desse gordo aí? Esse aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui é o loot comum. Esse aqui é o loot incomum. Esse aqui é o loot raro. E esse aqui é o very raro. Então, pessoal, o time Blackjack está com um novo sorteio. Dessa vez é um Ferumbras Hat em Yuldera. Servidor Retro Hardcore Verde. Tá, pessoal? O sorteio vai ser realizado dia 23 de dezembro. Então corre lá, participe. O link tá na descrição e boa sorte. Oi, pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante pra ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.